A MacPan Pães Congelados iniciou suas atividades há mais de 10 anos na cidade de São Paulo, atendendo toda a região. Com tantos anos de experiência, a MacPan desenvolveu a mais alta tecnologia na indústria de pães congelados, trazendo economia, satisfação ao usuário e consumidor final. Ligue e faça sua encomenda na MacPan.